Salve Maria! Amados irmãos, que momento abençoado, nosso encontro sagrado. Estamos começando a novena Maria Passa na Frente. Todos os dias nos reunimos na telinha da Rede Vida para apresentar confiantes, cheios de esperança, as nossas orações a Jesus através de Maria. E hoje, inclusive, é o sexto dia do nosso ciclo novenário. Todos os dias recebemos milhares de testemunhos, intenções e o nosso grupo dos Filhos de Maria continua crescendo muito. Eu quero mostrar a sua foto também, como essas pessoas enviaram para nós. Itapetininga, por exemplo, olha aqui, Parnaíba, Paraíba. Eu quero que você também apareça na nossa novena, por isso que eu te convido a escrever para nós através do site pelavida.redevida.com.br. Pode também apontar a câmera para o seu QR Code ou enviar o WhatsApp para o número 11 91 300 9207. Inclusive, você pode enviar seu testemunho como a Soraya enviou. Nós vamos ver o testemunho dela agora. A Soraya falava que a Rede Vida e a novena são muito importantes, pois renovam sua espiritualidade e sua fé. Todos os dias isso acontece, principalmente tem acontecido nos tempos da pandemia. Estou aqui para registrar o quão importante para a renovação espiritual, para a nossa fé, nossa capacidade de compreensão, de solidariedade nesse momento, com esse canal maravilhoso, o canal Rede Vida. Acompanho as novenas do Padre Lúcio Sesquim e quero dizer que tem sido uma dádiva ouvir toda a pregação, conselhos, orientações, e renova minha espiritualidade e a minha fé todos os dias, e com certeza colabora com todos os brasileiros e brasileiras que têm enfrentado esse momento tão complexo nessa pandemia. Abraços a todos e todas que fazem parte do canal Rede Vida. Sigamos em frente com fé em Cristo, Nossa Senhora Aparecida e todos os anjos guardiões que nos acompanham. Glória a Deus pela graça alcançada e permaneceremos juntos. Como você viu, por causa desse testemunho, vamos rezar também hoje pelo fim da angústia. A angústia é passageira. Mediante a angústia, tenhamos fé. Nós vamos suplicar para que Maria alivie o nosso sofrimento e passe à frente daquilo que pensamos ser impossível. Mas não é impossível. Para Deus, tudo é possível. Pegamos na mão da imagem de Nossa Senhora e começamos rezando. Maria, passa à frente dos meus impossíveis. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Maria, passa à frente dos meus impossíveis. Maria, passa à frente daquilo que eu preciso fazer. Maria, passa à frente daquilo que eu não preciso fazer. Maria, passa à frente daquilo que eu não gosto de fazer. Maria, passa à frente daquilo que eu gosto, mas não posso fazer. Maria, passa à frente do bem que eu fiz e do bem que eu deixei de fazer. Maria, passa à frente dos sentimentos que habitam em meu coração. Maria, passa à frente das altas muralhas da minha Jericó. Maria, passa à frente dos Golias e gigantes do meu dia a dia. Maria, passa à frente dos mares vermelhos que eu tenho que atravessar. Maria, passa à frente para que eu viva com fé e total confiança no Senhor. Maria, passa à frente daquela graça que eu julgo ser muito difícil, impossível ou demorada demais para chegar. Maria, passa à frente das portas que eu fechei por causa dos meus pecados. Maria, passa à frente das portas que têm que ser abertas. Doce Mãe, passa na frente. E agora rezaremos assim. Maria, passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente e os filhos protegidos seguem os seus passos. Maria passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe, vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também a porteira.
vai abrindo o coração das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço, passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter te invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. E agora, amados irmãos, vamos ouvir a Santa Palavra de Deus. A Palavra de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava na margem do lago de Genezaré e a multidão apertava-se ao seu redor para ouvir a palavra de Deus. Jesus viu duas barcas paradas na margem do lago. Os pescadores haviam desembarcado e lavavam as redes. Subindo numa das barcas, que era de Simão, pediu que se afastasse um pouco da margem. Depois sentou-se e, da barca, ensinava as multidões. Quando acabou de falar, disse a Simão: avança para águas mais profundas e lançai vossas redes para a pesca. Simão respondeu: mestre, nós trabalhamos a noite inteira e nada pescamos. Mas, em atenção à sua palavra, vou lançar as redes. Assim fizeram e apanharam tamanha quantidade de peixes que as redes se rompiam. Então fizeram sinal aos companheiros da outra barca para que viessem ajudá-los. Eles vieram e encheram as duas barcas a ponto de quase afundarem. Ao ver aquilo, Simão Pedro atirou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, afasta-te de mim, porque sou um pecador. É que o espanto se apoderara de Simão e de todos os seus companheiros por causa da pesca que acabavam de fazer. Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram sócios de Simão, também ficaram espantados. Jesus, porém, disse a Simão: não tenhas medo. De hoje em diante tu serás pescador de homens. Então levaram as barcas para a margem, deixaram tudo e seguiram a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos, que chamado bonito! Jesus não escolhe os mais poderosos. Ele poderia ter escolhido entre os apóstolos doutores da lei, escribas, fariseus, poderia ter escolhido quem ele quisesse. Quem é que Jesus chama para a missão? Pescadores, gente simples, gente do povo. Jesus não olha a profissão, não olha o status social, nada disso. Jesus quer olhar o coração. E ele sabe da nossa fraqueza. Jesus certamente sabia que Pedro uma hora cairia. Pedro também teve medo, mas mesmo assim ele escolheu Pedro para ser o líder do grupo dos apóstolos, o príncipe dos apóstolos, ou seja, o primeiro. Jesus chama também a cada um de nós. Quem pensa que não é digno de ser chamado, olhe para o Evangelho e veja. Todos são chamados. O que depende muito, e isso de fato é uma responsabilidade, é a nossa resposta. Você está disposto a seguir Jesus? Tomara que sim. Amém. A intenção é sua. E agora, depois de refletirmos, vamos partilhar as intenções. Nós vamos rezar por todos e, entre muitos pedidos, três serão compartilhados na tela. Eu quero também mostrar a sua intenção. Você pode escrever pelo site pelavida.redevida.com.br ou no nosso WhatsApp 11 91 300 9207. Primeira intenção que aparece: Artemísia Rocha de Souza, de Corumbá, Mato Grosso do Sul, em agradecimento pela minha vida, família, meus pais, saúde, emprego, amigos, pelo senhor Padre Lúcio, por todos da Rede Vida e pelo fim da pandemia. Artemísia, que bonito ver você também com a sua família, tenho certeza, e eu quero manifestar também meu sentimento de gratidão. Vamos rezar uns pelos outros. Segunda intenção, Nilsa Guedes da Silva Martins, de Paramirim, Bahia. Gostaria de pedir orações para minha mãe Nilsa, que sofre de problemas na coluna, várias hérnias. Claro que nós estamos colocando essa intenção com todo carinho e Nossa Senhora vai olhar com misericórdia. Um abraço. Terceira intenção, Maria Marta Costa Oliveira, de Licínio de Almeida, Bahia. Sua bênção, Padre Lúcio, Deus abençoe.
Quero agradecer a nossa mãezinha pelas graças derramadas em nossas vidas. Peço pela libertação, cura da ansiedade e proteção de toda a minha família. Que Nossa Senhora passe na frente de nossas vidas, nos conceda paz e nos livre dessa pandemia. Que Deus os abençoe. Amém, Maria. Esse também é o pedido de todos nós, que Deus também te proteja. E agora vamos juntos rezar, começando com o Magnificat, depois com uma Ave Maria e um Glória Santíssima Trindade. Rezemos com grande fé. A minha alma engrandece ao Senhor e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador, pois Ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos interceder uns pelos outros, rezando esta Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E neste instante eu quero conceder a você a minha bênção sacerdotal. Por intercessão da gloriosa e sempre amorosa Virgem Maria, desça sobre você e a sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vocês que nos acompanham todos os dias podem ver as inúmeras coisas boas que a Rede Vida faz na vida de milhões de pessoas através dos testemunhos que recebemos, através de tudo que chega também e é mostrado no ar. Somos muito transparentes. Mas eu quero contar uma coisa que talvez nem todo mundo saiba. Desde outubro do ano passado, a Rede Vida colocou no ar 2 canais digitais, gratuitos, com aulas para crianças, adolescentes, adultos que ficaram sem acesso à escola. É isso mesmo, 2 canais de educação digitais e não precisa de internet, computador, nada. São gratuitos, com aula de qualidade o dia inteiro pela televisão. Isso representa também para milhares de crianças que deixaram de frequentar a escola na pandemia um verdadeiro alívio, uma colaboração para a educação. Esta é a importância da Rede Vida. Você vê como a Rede Vida se importa com a sociedade. E é por isso que eu peço que, se você puder, nos ajude. Para ajudar, então, a Rede Vida a se tornar um sócio do Grupo dos Filhos de Maria, ajudando o projeto Juntos pela Vida, basta ligar agora para 11-4200-8080 ou acessar pelavida.redevida.com.br para conhecer outras formas de nos ajudar. E assim, amados irmãos, concluímos neste instante a nossa novena Maria Passa na Frente. Convido você a rezar conosco às 6 da tarde, o Santo Terço. Amanhã nos encontramos aqui na nossa novena a partir das 8h05 da manhã. Escreva para mim, pode ser no WhatsApp 11-91-300-9207 ou no site pelavida.redevida.com.br. No próximo programa vamos rezar pelas nossas finanças. Espero você. Salve Maria!